acorda feliz para um novo dia. Os condores voando no espaço pela serra fora. Parece que cantam para nós esta melodia. Foi num ambiente de festa de quadro natalícia que se festejou mais um ano da existência da ACIS, Associação Comercial e Industrial do Conselho de Esposende. Associação esta que há 22 anos tem estado na linha da frente do desenvolvimento do Conselho, ora na área do comércio, turismo, serviços, ora na área da indústria, com cerca de 1 milhar de associados, distribuídos pelos vários setores. José Faria, a presidir a associação, fez uma breve retrospectiva do trabalho desenvolvido, mas com o seu foco no futuro, como referiu para os presentes. Ao longo destes 22 anos de existência da ACIS, consegui conquistar, fruto de muito trabalho, um patamar de competência que a coloca como uma instituição de referência no apoio às empresas e aos empresários do Conselho de Esposende e também da região do Vale do Cávado. Uma instituição que desempenha um papel ímpar no acompanhamento e apoio ao tecido empresarial da nossa comunidade e do nosso Conselho. Uma instituição que é reconhecida pelos seus parceiros, quer ao nível regional, quer a nível nacional. A ACIS é hoje uma associação moderna que está a procurar novos caminhos, novos projetos e novas dinâmicas, sempre com o objetivo de melhorar a vida das empresas e melhorar a vida dos esposendenses. Trabalho que, maioritariamente, não tem a visibilidade mediática que outros projetos, mas que, dia a dia, resolve problemas das empresas e da comunidade em geral. Trabalha que evita coimas, regulariza desconformidades, moderniza procedimentos e que ajuda a criar emprego. Um trabalho verdadeiramente imprescindível na vida das empresas e das pessoas, mas que não tem o impacto mediático de outros projetos. Esta qualidade, esta excelência, é hoje possível graças à coragem de muitas opções tomadas ao longo dos últimos anos e graças a um corpo técnico cuja dedicação e empenho é um exemplo para todos nós. Todos estes profissionais que ao longo de vários anos têm ajudado a construir a ACIS com mais valências, com mais competências técnicas, o meu especial reconhecimento e agradecimento. Apesar de estarmos no final do ano, mais do que fazer balanços, acho que este é o momento de olhar para o futuro, de fazermos novos planos, definir novos projetos. Benjamin Pereira, o autarca de Esposende, apelidou a ACIS como um parceiro preferencial, dando alguns exemplos das parcerias bilaterais, onde destacou a empregabilidade na população jovem, nomeadamente nos recém-licenciados. A ACIS é e tem sido um parceiro preferencial do município. Há muita gente que acha que a Câmara, o município, deveria ter uma estrutura montada em termos de desenvolvimento económico, com muitos trabalhadores, com muita gente, e assim é que estava bem feito. Eu, por acaso, acho precisamente o contrário. Acho que nós devemos ter pouca gente, gente bem informada com formação, bem formada e com formação, e depois identificar na sociedade aqueles que podem ser nossos parceiros. É muito mais fácil assim, dá menos trabalho, menos encargos e é muito mais operacional, porque são, efetivamente, quem está junto dos empresários acaba por ser a associação comercial. Quem os conhece são associados, são vocês, a associação comercial são os empresários, os próprios empresários. Portanto, é nessa ótica que se tem feito uma abordagem ao desenvolvimento económico do Conselho, considerando a ACIS como um parceiro preferencial para trabalhar connosco naquilo que nós vamos precisando. É por isso que nós, há 2 anos desta parte, recuperámos um acordo de cooperação que tinha ficado, enfim, esquecido durante algum tempo, para apoio à associação comercial
e para o desenvolvimento de um conjunto de atividades que fazemos com a Câmara Municipal e com a ASSIS, nomeadamente para o apoio ao empreendedorismo, à inovação, à promoção empresarial, um acordo que cifra em cerca de 65 mil euros, e portanto que acredito que muita falta faça à Associação Comercial e que muito bom uso lhe dá, aliás, pelo trabalho e pelas diversas tarefas que vai desenvolver. Hoje mesmo, portanto, isto é um acordo que nós pretendemos manter com a Associação, obviamente, hoje mesmo estabelecemos um acordo, hoje houve reunião de Câmara, ontem foi feriado, como sabem, para estágios profissionais, em parceria município-ASSIS, para cerca de 20 estágios profissionais para miúdos que terminam o seu ciclo do secundário, por exemplo, ou do ensino superior. É uma ajuda que damos aos nossos jovens que terminam, enfim, os seus ciclos de estudos, que querem entrar na vida ativa, no trabalho, e que têm também aqui um apoio por parte do município, e fizemos exatamente da forma que eu acabei de dizer, em parceria com a Associação Comercial, para que a Associação Comercial identifique as empresas e possa indicar a esses jovens onde é que podem fazer os seus estágios com apoio financeiro por parte do município. O presidente da ASSIS realçou ainda o trabalho que se tem vindo a desenvolver, com ambição de fazer mais no setor industrial, que no seu ponto de vista é a alavanca para o sucesso do setor comercial. Nós fizemos um estudo do impacto das atividades e animação de verão no tecido empresarial, e de facto demonstrou que houve uma recuperação e evolução bastante grande, um aumento de cerca de 20% em média, com algumas atividades a terem 30 e tal por cento e outras, que é uma média de 20% da atividade económica no verão deste ano. Eu não estou todo conformado, como eu disse no meu discurso, eu quero bastante mais, eu quero mais empresas, mais emprego. A atividade económica por si, as empresas são a mola do resto das atividades. Se não houver indústria, não há comércio, não há serviços, não gera riqueza, e portanto aposta na indústria e nas atividades económicas é de facto um desafio. Eu fiz esse desafio ao Presidente da Câmara, é aquilo que nós no futuro precisamos de implementar mais, de dar ênfase, e é nesse aspecto que nós vamos criar o nosso foco. Benjamin Pereira saúda esta simbiose entre a autarquia e a ASSIS, que tem vindo a dar frutos, e com a certeza de que no futuro será uma relação cúmplice para o desenvolvimento do concelho. É uma instituição que de facto representa o tecido empresarial do concelho, nomeadamente os industriais, os comerciantes, e tem sido de facto uma entidade que nos tem ajudado muito a definir as nossas políticas junto precisamente desses mesmos empresários. Temos vários acordos em conjunto, em que o município por norma financia um conjunto de atividades que depois resultam numa melhoria das condições, de facto, de informação, de acesso a instalações, etc. Há um conjunto de vantagens, de facto, que são proporcionadas aos nossos comerciantes, aos nossos industriais, e que assim serve precisamente de veículo para chegar junto deles daquilo que são as políticas municipais. A satisfação era generalizada por todos os presentes, visivelmente feliz, com uma noite que perdurará na memória de todos quantos disseram presente ao convite feito pela Associação Comercial e Industrial do Conselho de Esposende, foi o seu presidente. Mais uma grande noite, a comemorar mais um aniversário, o 22º da ASSIS, e a confraternizar com uma grande parte dos associados. Não foram todos, porque eles estavam perto de 1000 e evitavam cerca de 160 pessoas, mas de facto uma parte representativa do tecido empresarial do Conselho de Esposende, dos comerciantes, e que me deixou muito satisfeito, porque de facto eles saíram com a alma cheia, saíram alegres, saíram felizes, disseram-me que o próximo ano queriam trazer mais pessoas da família, porque é um momento de confraternização. Bem, esta ideia de comemorar o aniversário juntamente, o aniversário que coincide nesta altura, mas também de tornar isto também num jantar natalício, pelo facto de muitos dos pequenos empresários não têm uma empresa suficientemente grande para fazer um jantar de Natal. E aqui eles juntam-se todos, conversam, partilham ideias, falam um pouco, digamos, trocam contactos, confraternizam. É de facto um momento interessante. Eu estou muito feliz. Associados, familiares e amigos da ASSIS, Associação Comercial e Industrial do Conselho de Esposende, reuniram-se mais um ano para celebrar o 22º aniversário da existência desta associação, que durante mais de 2 décadas de existência tem contribuído de uma forma marcante para o Conselho de Esposende. Uma noite memorável de confraternização, boa disposição e marcada também pelas magníficas intervenções do Coral Magistrói,
onde, por diversas vezes que foi chamado a intervir, deixou a sala ao rubro. O Conselho reconhece e agradece este trabalho da ACIS e deseja que este aniversário seja festejado por muitos mais anos, onde, paralelamente, se dê continuidade a este trabalho marcante e peremptório em prol da região. Parabéns à ACIS, Associação Comercial e Industrial do Conselho de Esposende.